goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Olha que relógio bonito, cara. Que bonito, bonito mesmo. Deixa eu dar um foco nele aqui. Olha só ele trabalhando. E olha pra você ver, a caixa dele é transparente, ó. Você vai acompanhar o unboxing dele. Desse mega relógio. Olha aí que maravilha. Ó, como você pode ver, ó. Caixa transparente, ó. Ó, olha por trás. E pra você que comprou um relógio desse e achou que não tá funcionando bem, eu resolvi regravar esse vídeo, porque eu também tava tendo essa dor de cabeça. Eu pensei que ele era somente a automática, né? De dar uma balançada ele funcionava. Só que eu descobri que ele acorda. Como vocês podem ver aqui, ó, tá vendo? Eu vou girando, ó, e ele vai dando corda lá, ó, tá vendo? Por isso que ele não tava funcionando. Tipo assim, eu achava que ele era só automático. Agora ele tá 100%. Eu não sei quantos dias ainda vai durar essa carga, essa... Depois que gira aqui, né? Essa corda dele, né? Mas aí eu... Talvez se vocês gostarem desse tipo de vídeo, eu posso trazer depois pra vocês explicando quantos dias pra gente fazer um review mais aprofundado desse relógio. Que é simplesmente muito bonito. Vou deixar o vídeo agora pra você ver como é que foi o unboxing dele, tirando ele da caixa. Ele é muito bonito. Diz que é resistente. Eu não levei nenhum relojareiro aqui. Eu tenho que levar em algum relojareiro para ele ver, né? Porque minha especialidade não é relógio. Mas é um relógio simplesmente magnífico. Muito bonito, cara. Muito bonito mesmo. Eu curti demais, cara. Curti demais. Pensa um relógio bonito. Olha aí. E com a caixa transparente, ó. Se você já gostou desse relógio, já deixa o seu curtir aí. É o relógio mais bonito do mundo. Seja muito bem-vindo ao canal Douglas EPJ Informática. Eu sou o Douglas e hoje o que eu tenho para apresentar para vocês não é algo assim, nossa, que tecnológico, mas é uma coisa muito bonita que eu gostaria de compartilhar com vocês daqui do canal. E em questão, assim, tem um pouco de tecnologia nele, porque... Mesmo assim é uma coisa nostálgica, é um relógio automático, muito bonito, transparente a caixa dele. O modelo dele é bem minimalístico. E eu não abri ainda, eu vou abrir junto com vocês para vocês compartilhar junto comigo aqui. Vamos abrir aqui. Vamos abrir a caixinha e o pacote também. Vamos ver aqui. Ainda bem que tem lá na descrição do canal... Tá lá, tecnologias e utilidades de vida. Então, o peso na consciência não fica tão grande de postar esse aqui. Mas, querendo ou não, esse relógio tem tecnologia nele. Então, vamos aproveitar, meu amigo. Vamos lá. Vamos ver se tem mais alguma coisa na sacola. Não tem nada. Olha que bonita a caixa. Toda minimalística, tá vendo? Uma cor bem bonita mesmo, ó. E vamos lá então. Olha aí. Olha. Veio aqui o manual. Veio um manualzinho. Como funciona. Vou colocar pra vocês verem. Tá todo em inglês, mas tá bem fácil de ler. Não tá difícil. Vamos ver o que mais que veio aqui. Gratuito. Como se fosse uma garantia dele. Muito bom. E vamos para o principal. Veio com a espuminha aqui, ó. Vamos colocar o relógio aqui. Vamos ver se tem mais alguma coisa na caixa. E é só as espuminhas protetoras mesmo. Vamos colocar aqui. Uma caixa muito minimalística. E vamos para o principal, para o relógio. Logo de cara você vê que é um relógio muito, mas muito bonito. A pulseira de couro e a caixa dele, eu não consigo ver se dá pra passar pra vocês por imagem, cara. O que eu tô vendo aqui.
Mas ele é transparente, pô. Vamos ver se consigo colocar alguma coisa aqui, ó. Por trás aqui pra vocês verem, tá vendo? Ó, vou passar o papel, tá vendo? Vou colocar assim, ó. Isso. Tá vendo? Ó, vou passar o papel, tá vendo? A caixa dele é transparente, ó. Tanto por trás. Vou colocar aqui e vou fazer de novo, ó. Ó, tá vendo? Tanto por trás como pela frente. Ele é muito, muito, muito minimalístico, cara. Muito bonito mesmo. Dourado. E vamos ver se ele funciona. Ó, já tá funcionando. Só chacoalhei. O automático dele já tá em ação, tá vendo? Muito bonito mesmo. Vamos ver no braço como é que fica. Cara, muito, muito, muito bonito. E o preço, cara? Eu vou deixar depois na descrição pra vocês verem. O preço que eu paguei nesse relógio, vocês não vão acreditar. Pela qualidade e por ser esse relógio bonito desse jeito. Olha que incrível. Curti muito. Eu fiz esses dias um unboxing de um outro relógio, mas, cara, nem chega aos pés esse aqui, viu? Pra quem é fã de relógio aí, ó. Ó. Os detalhes, tá vendo? Marcado em laser. Excelente relógio. Te agradeço por ver esse vídeo até aqui. Se você gostou desse relógio aí, deixa um curtir. Não esqueça de deixar o curtir, que é muito importante. E deixa a sua opinião aí. Gostou do relógio? Não gostou? Já viu desse modelo? Já comprou nesse site que eu vou deixar na descrição para vocês? E a gente se vê na próxima. Valeu, obrigado.